Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, hoje eu tô gravando um vídeo super especial. Minha noiva Má vai comprar o primeiro carro dela e que carro, viu? Que carro, eu vou querer usar o carro que a Má vai comprar hoje. A Má vai comprar o seu primeiro carro, vamos, tuts, tuts, tuts. Mano, que carro sensacional, vocês vão ver nesse vídeo. Se você gostar desses vídeos, não se esqueça, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Guys, agora são mais ou menos 6:30 da manhã, eu tô indo a São Paulo, que é lá que o carro tá localizado. Se caso a Má não gostar e decidir não comprar esse carro, a gente já tá decidido que a gente vai dar uma volta por São Paulo até ela achar o carro ideal e comprar. Mano, vai ser sensacional, o primeiro carro dela. Ah, eu tô tão feliz por essa conquista dela, sério, eu tô muito feliz por essa conquista dela. E, manos, vocês sabem, todos os vídeos aqui do canal são patrocinados por CSGO.net. Utilize o cupom CALVO no CSGO.net que você ganha 40% de bônus no seu depósito, fechou? Então é isso, meus lindos, vamos pra São Paulo. Então partiu Sampa. Só porque eu comecei a gravar, olha a cigarra. Olha a cigarra. E aí, mozão, tá animada? Muito animada, filho. Ai, meu Deus. Bonito, tá bonita, tá linda. Maravilhosa. A gente vai, moça, você vai gostar do carro que você vai comprar? Você já viu as fotos, você escolheu. É lindo, perfeito, né? Sei. E mais perfeito porque eu tenho você pra me ajudar. Oh. Escolher o carro mais lindo. Então, só pra explicar pra vocês, guys, eu vou até a casa do meu pai, porque como a gente vai trazer o carro lá de São Paulo, vai ter que ir mais um motorista, né, mozão? Vai ter que ir mais um motorista. E aí o meu pai vai com a gente vai no carro do meu pai, porque hoje é rodízio do meu carro em São Paulo. Ou seja, não tem como ir no carro meu, né? Vai ter que ir no carro do meu pai. E aí na hora de voltar, se tudo der certo, se Deus quiser, a gente volta no carro da Má e o meu pai volta no carro dele. E aí, mozão? Vou acelerar. Meu Deus, virou. Então, problemas técnicos aqui nesse negócio que eu tô usando pra gravar. A Má falou que não é pra eu acelerar o carro dela. Guys, o carro que ela escolheu é 1.6 turbo. Vida, o dia que você deixou, quer dizer, deixou nada, né? Parou 5. Eita, vida. Guys, isso daqui, ó, isso aqui não funciona. Não funciona. Vou na mão mesmo. Vai ficar tremendo um pouquinho, mas faz parte da vida. Pronto, mas agora pode falar que vai dar certo. Aquele dia que tu deixou eu dirigir teu carro, na real você não deixou, né? Você botou do lado de casa e falou vai. E eu falei, ah, também não quero mais, porque ele tava com medo de eu dirigir o carro dele. Mas você acelerou meu carro quando você dirigiu. Não acelerei, vida. Velar não. Você não deixou. A Porsche, nossa, nem ligava, mas eu não. Nossa, eu chovo, né? Por isso que eu não quero que tu acelere. Mas eu vou acelerar. Mozão, você tá escolhendo um carro rápido. O carro rápido é feito para? Na real, não. Não é porque ele é rápido, é porque ele é fofo. Ih, será que a galera já sabe que carro que é? Ai, meu Deus do céu. Nem imagina. Então pede pra deixar o likezão, mozão. Bom, já vai deixando um like aí, ó. Deixa o like e usa o cupom qual no CSGO.net? Calvo. Cupom CALVO. Eu falo pra todos os meus amigos de até usar. Usa. Então vamos passar na casa do meu pai agora. Na verdade eu vou... o meu pai que tá levando a gente pra São Paulo, né, mano? Ele vai dirigindo, ele vai no carro dele, ele vai levar a nós de favor. Então, pai, ó, um beijo, pai. Tchau. Então é isso, vamos pra São Paulo, mozão, bora. Aí, galera, ó o paizão aqui. Ô, Mo, como é que tava o primeiro carro que a gente foi ver? O carro nem... Chegamos lá, o cara falou, meu carro não tá nem ligando. Meu olho já encheu de lágrimas. Carro bonito, acabei não filmando. Aí o meu pai bateu o olho assim, o cara informou pra gente que era um carro de leilão batido, mostrou a foto da batida, meu pai já falou, foge dessa. Aí agora a gente tá indo numa outra loja, a gente vai ver um vermelho, você gostou, né, mozão? Se tiver 100%, você vai pegar ele? Com certeza, vamos lá ver. Então é isso, rapaziada. Estamos aqui em São Paulo já. A gente está indo numa loja ver. É um ano mais antigo que esse. Mas por não ter leilão e não ter batido, amor, você paga mais caro por esse carro? Com certeza, né? Paga bem menos um carro que é uma bomba no tempo. Não, a gente estava achando estranho esse preço, mas é por causa da passagem de leilão. Aí, rapaziada, deu certo a compra. Já estamos no carro. Porém, eles vão ver só amanhã o carro, nesse vídeo ainda. Porque eu vou chegar na minha cidade e vou levar o carro pra lavar, pra dar uma geralzona, vitrificar, fazer tudo que tiver pra fazer no carro. E aí, amanhã cedo, nesse vídeo ainda, daqui a pouco, vocês vão ver como é esse carro da Má. Tá feliz com a nova compra, mozão? Demais, meu Deus.
história. Eu acho que a galera já suspeita, né? A galera já suspeita. Não, eles sabem qual carro que é, porque você falou no começo do vídeo, né? Eu falei, não. Você falou. Falei. E a gente foi ver o... Então, se eu falei... O editor, se eu falei, censura, que todo mundo vai saber só no final. Só no final a galera vai saber. Então, eles não sabem mais agora. Não sabe mais. Mas, enfim, muito top. Muito legal, muito legal. Tô muito feliz, de verdade. Tá feliz, Nazão? Muito. Você gostou do meu carro? Eu adorei. Ó. Mas só... Você não é pra acelerar não, bicho. É forte o bicho. Então é isso, guys. Vamos lá que eu vou chegar agora em Cruzeiro. Vou levar pro Glauberzão dar um prato no carro. Ontem foi uma loucura. Dormi, acordei e agora tô indo lá ver o carro. Mas vou explicar pra vocês o que aconteceu de anteontem pra ontem. Eu não dormi. A gente foi virado pra São Paulo pra ver o carro. Nem eu, nem a Má dormimos. E, mano, acabou que a gente ficou muito exausto. Muito exausto mesmo. E, rapaziada, a gente viu um carro em São Paulo. A Má não gostou, eu também não gostei. Vimos outro carro, não foi legal. Vimos outro, não foi legal. Até que a gente foi em Guarulhos. A gente foi em Guarulhos, que é ali perto de São Paulo. E achamos esse super interessante. A Má viu, adorou, gostou demais. E aí ela decidiu que era aquele carro que ela iria comprar. E aí eu liguei para um brotherzaço meu, o Glauber. Ele tem uma loja de estética automotiva aqui na minha cidade, em Cruzeiro, São Paulo. Inclusive, se você for de Cruzeiro, eu recomendo demais o Glauber. Chama G6 Estética Automotiva. É a loja do Glauberzão. E aí eu falei pro Glauber: Glauber, a Má comprou o carro dela, só que a gente quer, tipo, que o carro esteja limpinho, porque a gente não comprou o carro assim, lavado, todo bonito. A gente comprou o carro, tipo, sem lavar. Maravilha. O Glauber falou: Saulão, isso 7 horas da noite. Saulão, eu não durmo até entregar esse carro 1000% pra Má, do jeito que vocês merecem. Eu falei: mano do céu. Aí agora são 9:30 da manhã e o Glauber ainda não terminou o carro. Ele tá lá trabalhando ainda. E eu tô indo lá ver o carro. Guys, eu gostaria de pedir pra todo mundo ir lá no Instagram do Glauber e elogiar o trabalho dele, porque, mano, não é qualquer um que pega o carro de um cliente por 7 horas da noite e trabalha a madrugada inteira no carro só pra fazer o desejo do cliente. Glauberzão, você é o cara, meu mano. Agora, vamos dar uma olhada no carro. Eu ainda não vou mostrar o carro pra vocês. A gente só vai conversar com o Glauber e eu só vou mostrar o carro pra vocês lá na frente de casa, na hora que o carro tiver 1000%. Aí, rapaziada, falei pra vocês do Glauberzão, né? Ele tá aqui. Glauberzão, 7 horas da noite, até que hora você ficou mexendo no carro? A gente terminou o carro, era 5 horas da manhã, entendeu? O Salão deu a missão. Missão dada é missão cumprida, entendeu? E você acha que a rapaziada vai gostar do carro novo da Má? Vai, porque ficou insano demais, cara. É um carro excelente. Ninguém viu ainda. Ninguém viu? Ninguém viu. Ele é só no final, vou fazer umas imagens loucas do carro. Cara, é um carro excelente, cara. Uma ótima escolha que fez aí pro carro. Ficou bem interessante. Fizemos todo um tratamento de pintura interior para que o carro seja literalmente só da Má, entendeu? Nenhuma outra pessoa usar o carro. Higienizou completamente. A gente fez todo o tratamento de pintura, higienizamos, fizemos todo o tratamento de vidro, pegamos os detalhes. Cara, e foi legal o desafio porque a gente conseguiu fazer no dobro do tempo, entendeu? Metade do tempo, quer dizer. Esse é um serviço para mais ou menos aí 20 horas de trabalho, 25 horas de trabalho. Umas 10. A gente conseguiu fazer ele aí em 9 horas, tempo recorde. Foi eu, o Felipeira aí. Nossa. A gente... Cara, falou e assim, tá bonito, ele tá aqui, ó. O carro tá aqui, ó. O carro tá aqui na nossa, tá bonito, hein? E foi difícil, cara, porque a gente chegou e falou assim: ah, vamos? Falou, vamos. Só falou, vambora. E qual que é o Instagram pra galera seguir? @ G6 Estética, vamos lá. Estamos chegando a G6 quase Estética. 4 mil seguidores aí. Vai a gente bater. Vai bater essa meta aí. Vai bater. G6 Estética, segue a gente lá, cara. Só não fala pra vocês que eu vou dar um prêmio pra vocês, porque pode vir um cara da Amazonas aqui, entendeu? É, imagina, busca aqui o meu carro aqui. Mas se for daqui de Cruzeiro, falar que veio por Cruzeiro, mim. Cruzeiro, veio por você, a gente descontinho. 15% qualquer. Que é serviço da loja. 15%, é só falar que veio pelo Saulão. Só vai, é isso. Só vai, filho, esquece. Tamo junto, Glauberzão. É nóis, irmão. É nóis, irmão. Deu tudo certo, Mazão. Tá feliz com sua nova aquisição? Minha cara, ué. Oi? Ó, minha cara. Sua cara, gostou muito, então? Lindo. Parabéns, viu, minha filha? Te amo, amo demais, olha só. Que perfeito. Agora a gente não anda só nesse, mas esquece não, minha Velar tá ali. Tô... Inclusive, eu levei a Velar pra buscar esse carro, larguei a Velar lá no posto. Agora você eu tenho que buscar a Velar. Agora eu estou mais valorizado.
Não, Velar, meu. Então, meus lindos, pede o likezão, mozão. Deixa o like, compartilha com seus amigos, comenta. Tamo junto, meus lindos. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão do Saulão pra todos vocês. E fui! Tamo junto, véi. Tamo junto. Flotty can't see me. Swish, yeah. Falling from the first whistle, we go all in. And one, call it. Numbers up and never falling. Feel like I hit the lottery and proud of me. Yeah. No big proud of me, so I throw pride away.